eu já não sou organizada. E junto alguma coisa que eu não sou lá tão boa, que eu fico, nossa, viro tudo de pernas pro ar. Que eu já acordei, aí o Chris falou que tava rolando treta no YouTube. E aí eu fui ver, porque na verdade até que enfim uma treta assim de duas pessoas que dão vontade de ver, né? Eu fiquei sabendo lá que a Daniela Inossi comprou briga com o Felipe Neto e tal. E aí eu fui ver, né, o que que tá acontecendo. Interessante como ainda é tudo muito frágil. Porque, por exemplo, eu vou explicar. Tudo começou porque o Felipe Neto postou sobre uma tal pesquisa que teve aí, de uma tal agência, falando quem são os vlogueiros, quem são os youtubers que têm maior rejeição do público. Que quanto mais famoso você é, quanto mais seguidores você tem, maior a probabilidade de você também ter rejeição. E, gente, rejeição, acho que as pessoas elas têm um problema com isso, que é. Na verdade, rejeição é normal de toda pessoa pública. Seja uma atriz de cinema, de Hollywood, seja uma cantora, seja uma youtuber, qualquer coisa. Até quando você vai apresentar um trabalho lá na frente da escola, gente, isso você não vai conseguir agradar todo mundo. Então, a taxa de rejeição é uma coisa normal. E quanto mais você se destaca, mais pessoas vão te conhecer e é claro que mais pessoas vão ter uma rejeição da sua imagem, e isso é normal. Enfim, ele publicou que teve uma agência que publicou isso e tal, e questionou a pesquisa. Eu acho válido ele questionar a pesquisa, porque eu vejo muita pesquisa meia boca por aí, que as pessoas colocam um questionáriozinho na internet, e quem entende um pouquinho melhor de metodologia de pesquisa sabe que isso é muito perigoso, que não é assim que se faz uma pesquisa séria. É legal para ter um indicador. É claro que se uma pessoa tem muito mais que a outra nessa pesquisa, isso já indica que ela tem um número maior e tal, mas ela não pode ser levada ao pé da letra. Então, nesse caso, eu até concordo, finalmente concordo com o Felipe Neto e tal. Indica Daniela Inossi mandou um Twitter para ele reclamando que ele estava questionando da pesquisa. E na verdade, ela na pesquisa parece como a que tem a menor rejeição. Então, acho que foi isso que ela andou assim. Eu não entendi por que que ela questionou o Felipe Neto e tal, então e agora estão os dois lá nessa treta lá no Twitter brigando. Mas a minha discussão aqui não é quem é melhor, quem é pior, quem tá certo, quem tá errado, até mesmo porque eu adoro a Daniele. Pra mim, eu acho que hoje eu acompanho poucos canais no Brasil, poucos canais do YouTube no Brasil, e eu acompanho dela porque eu gosto muito, eu acho muito interessante e eu acho principalmente muito bem produzido. Mas é claro, tem o namorado dela é cineasta, ela tem toda uma equipe por trás e blá blá blá, mas enfim, não, isso não tira o mérito que o canal é muito bom mesmo. Eu acho que o conteúdo dela tem uma grande questão que eu acho que ela nunca vai ser massiva, não acho isso ruim. E acho isso bom, ela achou o nicho dela, ela é muito boa para fazer vlog de viagem. É uma outra coisa, sabe? Eu acho que ela não precisa se preocupar em ser a vlogueira mais famosa do Brasil, porque, assim, isso pra mim não quer dizer nada. Eu acho que ela consegue viver muito bem com o que ela faz e do jeito que ela faz. Mas, na verdade, o que eu queria falar, assim, desabafar sobre isso, é sobre a fragilidade dos meios que a gente construiu, né? Porque antigamente a gente, né, tinha poucos veículos de comunicação, que tinha o oligopólio da comunicação e blá blá blá, não vou entrar nessa discussão. Mas enfim, hoje em dia qualquer um pode ter um canal no YouTube, pode falar, expor suas ideias, expor sua vida, expor o que você quiser e tal, e falar. Mas a gente não se dá conta do quanto ainda é muito frágil. Porque, por exemplo, uma pesquisa como essa, seja ela válida ou não, seja ela com uma metodologia boa ou não por trás, ela pode destruir uma carreira. Ela pode destruir uma carreira de uma pessoa que está batalhando muito para fazer alguma coisa legal na internet. Mas por esse preconceito que a gente tem com a palavra rejeição, né? Ah, eu sou muito rejeitada. Gente, você vai ver grandes artistas, pessoas assim, talentosas, famosas, ricas, milionárias, que têm uma taxa de rejeição alta de uma parte do público. Isso não quer dizer que elas sejam piores pessoas, ou piores artistas, ou piores famosas, nada disso. Mas assim, perante a sociedade, quando você fala que alguém tem uma taxa de rejeição muito alta e essa pessoa vive da imagem dela, é muito perigoso. Então acho que a gente realmente tem que começar a questionar esse tipo de. A gente tem que começar a ter certo discernimento do que é válido, do que não é válido escutar aí no mundinho da internet. A crítica que o Felipe Neto fez sobre essas pesquisas que, na verdade, não ajudam em nada a ninguém.
pode até ajudar uma marca a entender se tem uma certa rejeição de um certo público e tal, mas isso é confidencial, isso é uma coisa do marketing, sempre teve, mas tem que manter portas fechadas. Você não pode sair por aí e simplesmente falar fulano é mais rejeitado e fulano menos. É bem rejeitado por quem? Às vezes não é o público-alvo da marca que rejeita, às vezes é o contrário, sabe? É o público que a marca não quer atingir. Então, tipo, tem inúmeras interpretações disso e eu acho muito ruim quando as pessoas, elas diminuem o discurso para uma palavra: rejeição. Isso só mostra o quanto ainda é muito frágil essa questão desses novos meios, como a gente ainda tá muito vulnerável, né? As pessoas, em vez de estarem brigando, em vez do pessoal do YouTube estar brigando um com o outro, deveria começar a pensar assim, na fragilidade que eles têm de marca, de imagem, e começar a se unir mais, né? Em vez de ficar com treta. Aliás, achei muito engraçado que a gente acordou hoje, tava cheio de tweet, eles passaram a madrugada brigando. E eu falei com o Cris assim: meu Deus, se alguém comprar a briga comigo, que não seja à noite, porque eu tô dormindo. Gente, depois das 10, 10 e meia, você pode me xingar do que você quiser no Twitter, que eu só vou responder no dia seguinte. Você vai passar a noite inteira, que eu não vou acordar pra responder, não vou fazer nada. Vou continuar dormindo. Hoje falaram que aqui no prédio iam limpar a janela, mas ai, não vieram limpar não. Tô doida pra limparem a janela. Agora no outono, isso aqui no entardecer fica lindo. Porque aqui a gente tem dois vidros, porque, né, aqui no Canadá faz muito frio e tal, então normalmente as casas têm isolamento térmico, então tem dois vidros super grossos pra não passar o frio. E aí só dá pra gente limpar do lado de dentro, pra não dar pra limpar do lado de fora. Então a gente tem que esperar o condomínio limpar, e seria hoje. E porque na verdade eu fico com vergonha, né, porque as pessoas vêm e devem achar que eu não limpo a janela. Mas ó, não sou eu não, tá? Outono. O céu ele fica mais alaranjado no final da tarde, tem umas cores mais intensas. Na verdade, na fotografia, o outono é a melhor época pra fotografar, pra fazer vídeo também, mas na fotografia ele é bem lembrado, os fotógrafos adoram o outono pra tirar foto. E eu quero pegar um dia desses, um final de tarde, e sair pra fotografar, aproveitar as cores e tal. Cuidado agora. Não filmei dessa vez, porque... Ai, senão o vlog fica todo dia a mesma coisa, né? Você já sabe, eu pego um ônibus, depois eu pego o metrô, aí eu caminho até lá. Ai, eu tenho aula de costura, aí eu volto. Então vocês já sabem essa história, né? Não precisa filmar mais. Eu não falei que tava tranquilo. Ah, falou. Não, falou, tá tranquilo. Não, vai de camisinha. Falei que tava friozinho. Wife from hell. Essa é a melhor.